Olá pessoas, tudo bom com vocês? Eu sou a Luna e bem-vindos ao canal. E hoje voltamos com a nossa sériezinha de Devil Within 2. Eu salvei o jogo? Eu acho que eu salvei. Eu tô gravando na mesma hora, no mesmo dia, e eu não lembro se eu salvei o jogo ou não. Não era aqui, não era. A gente vai fazer o que dessa vez? Foco na missão principal. Vamos salvar a nossa filha. Vamos focar um pouco nesse jogo, porque a gente tá sem foco nenhum. A gente só tá fazendo os... Como é que chama? Quest secundária. Mas se bem, gente, que deu muita coisa boa, hein? As quests secundárias. Não vou Não, se bem que vai tá levando a gente. Ok. Como... Coceira. Como vai tá levando a gente, né? Não vamos reclamar sobre isso. Tem bicho ali. Tá. Vamos. Pensei que tinha alguma coisa dentro do carro. Enfim. Vamos por trás. Principalmente umas bolinhas vermelhas brilhando ali, ó. É olho de bicho? Meu PC louco. Nossa, que louco. Deu a impressão de que, tipo, uma luz do meu lado acendeu. Como se a porta do meu quarto tivesse aberta e eu tivesse acendido a luz, sabe? Como minha mãe tivesse aparecido. Acho que esse jogo tá mexendo comigo. Era essa a porta? Nossa, era essa a porta que eu queria abrir aquela hora. Tem bicho aqui dentro. Não vai ter porta de lado, né? Só vai ter essa principal. Já entrei aqui, né? Ai, eu sou um gênio. Ah, deixa nos comentários se jogar no controle tá sendo melhor pra vocês por conta do barulho do meu teclado. Ou se vocês não ligam pra isso. Porque o meu teclado, ele fica perto do microfone. Ai, que coceira, Marina. Então ele faz um pouquinho de barulhito. E assim, tem gente que gosta, não liga, na verdade. Tem gente que liga, então... Me avisem pra trazer umas gameplays melhores pra vocês. Não. Não caio nessa 3 vezes. Caí 1, 2. 3 não. Sei que vai sair bicho debaixo do carro e eu vou me assustar. Vou dar a volta, mas eu não vou por... Ah, não. Que bicho chato. Eu não vou ter que ir pra lá, não, né? Filha, cadê você? Ela tá ali. Naquela casa. Por quê? Por quê? É a pergunta que eu faço. Tem que ir aqui, não. Cai fora. Pus mais poder de fogo, não, né? Porque... Ah, mentira que o Macuco ficou preso. Nossa, bicho, eu te odeio. Eu quero meu Macuco. Pelo menos não sair de mão vazia, né? Aqui vai ter outro carro. Não vai? Aqui tá cheio de carro que mexe nesse lugar. Será que vai mexer também? Não, ok. Eu vim naquela casa. Então provavelmente não seja na casa em si. Tem coisa aqui dentro? Eu já fui aqui dentro, né? Na real. Acho que não é aqui dentro. Oh!
Sério que eu tô cheio? Vou reclamar, né? Vai logo que tem um bicho ali. Esse bicho parece um pato engasgado. É muito bizarro. Tá, eu tenho que ir naquela casa. Eu queria poder marcar os... Nossa, mentira que eu... Eu esqueci que eu tinha marcado esse moço. O que, que eu falei no começo do vídeo? Eu vou focar nas missões principais. Mas também, ó, não tem mais nada. Já fiz tudo. Já fiz tudo. Que tinha... A gente não consigo focar, assim, sabe? Vocês conseguem? Deixa nos comentários, eu quero saber se vocês conseguem jogar um jogo de mundo aberto e não fazer tudo que ele dá a oportunidade de você fazer, sabe? Tipo, sair loucamente fazendo as coisas que ele te dá a oportunidade e acaba não focando muito na missão principal. O que que é isso? Nossa, valeu muito a pena vir aqui. Ah, mentira que eu tô cheia. Me lembrem que aqui tem uma caixinha de vida, tá? Vamos lá. Sério que não... Nossa, meu olho tremeleu. Tremeleu não, tremeu. Vou ir abaixada porque eu sei que vai ter um monte de bicho aqui. Ou não. O que é estranho. Mas não vou reclamar. Ai, merda. Ai, que barulho foi esse? Explodiu alguma coisa ali ou foi impressão minha? Vai, Sebastião. Eu não consigo andar assim. Vocês conseguem? Tá doido, Sebastião? Meu, hein? Mas o que é isso? É a sua filha? Ok. São da Lily? Você pode abrir a porta, meu querido. Lily! Você tá aqui? É o papai! Pra onde ela foi? Se deixasse de ficar preto e branco, eu ficaria grata. Até pra mostrar a pegada dela, tá? Já tem coisas pra pegar, né? Lily. Tá, já sei. Tá tudo bem. Sou eu. Papai, Lily, papai. Empurra, Sebastião. Ah, tem que tentar abrir a porta. Com certeza é pra ali. Jogos, gente. Jogos eletrônicos, né, minha gente? Tá legal, se acalma. Como eu entro aí? Por aqui, meu querido. Confia em mim. Vai, força. Boa. Rasteja. Muito bom, muito bom. Nossa, haja perna, hein, filho? Olha a bonequinha. A bonequinha. É a boneca da Lily. Ela esteve por aqui. Lily. Ah, meu Deus. Ela tá em perigo. Alguém tá atrás dela. Tenho que verificar os fundos. Aquela janela. Ver pra onde dá essa janela. Ok, procure por pistas. É, Sherlock e Luna aqui, meu querido. Mete a bica nessa porta. Ai, por que que ela está piscando ali? Olha que tem alguma coisa...
Que eu invento de jogar. Vou fazer um canal com um monte de jogo de terror. Vai, faz mesmo. Faz. Já tá jogando o quê? The Sims. Já tá fazendo o quê? Sei lá, o que as pessoas fazem hoje em dia. React as coisas. Podia fazer o quê? Um monte de coisa. Ai, minha mão tá doendo. Podia fazer um monte de coisa. Podia, mas não. Vamos criar um canal de jogo. Vamos criar um canal de jogo. Legal, fazer jogo Lily. Gameplay de terror. Vamos. E aí, Sebastião? Hã? Mas o que é isso? Não, mas ela correu horrores. Ótimo. Tô indo, meu amor. Aguenta firme aí. Aguenta, bebê. Aguenta. Papai tá indo. Quero ver se tem recurso. O que, que é agora? Merda. Eu não sei onde está o outro. Mas eu vou tentar pegar esse por trás. Vai dar tanta merda. Ele vai virar. Ele vai virar, ele vai virar, ele vai virar, ele vai virar. Ali, ó. Por que que eu tô cochichando? Vocês não me escutam, né? Poxa, não faz uma gameplay. Direito. Começa a cochichar de novo. Ai. Tem um na minha direita. É você mesmo. É você mesmo. Não vira. Não vira, não vira. Não. Continua olhando o que você tá olhando. Continua. Olha como é interessante. Não dá. Corre, Sebastião. Corre, corre. Que merda é essa? Cadê a outra? Gente, que bicho bizarro. É um cachorro, é um gato, é uma pessoa. Cadê o outro? Agora eu tô brava. Não dá pra pegar por trás. Ai, desculpa, gente. Eu não vou se controlar com jogos de terror. Tem um de pé ali. Tem que estar pra cá. Ah, eu tô irritada, tô irritada. Eu não vou... Loto, o que aconteceu? Respawn. É ele ali? É uma pedra, Luna. Miopia tá como? Tá daquele jeito. Cadê? Ah, sério que ele tá ali? Sério? Consigo atirar na mão dele? Eu não vou conseguir atirar na mão dele. Poderia. Morreu? Não.
Agora morreu. Não morreu. Gente, ele não falece. Ele não falece. Ele não... Querido, eu não tenho munição pra vida inteira, não. Não, fala que... Ô, na moral, filho. Não... Agora foi, agora... Que isso, minha gente? É muita munição pra quem não tem. Nossa, ele tem que dar muito macuco. Muito mesmo. Tô revoltada. Isso, vai lá, meu querido, vai lá. Ai, coceira no braço. Oi, eu devia ter ido do carro, né? Foi a coisa mais idiota que eu fiz na minha vida. Mas a gente segue, né? Vai pra lá. Bom, vai pra lá, vai pra lá. Ali, ó, ali. Olha lá o carro. O carro. Pega o carro, pega o carro. Isso. Não, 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 não. Na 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 na. Na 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 na. Vai logo, você vai chover logo. Vai, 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 vai. Corre, sai do fogo, sai do fogo, sai do fogo. Nossa, joguei demais. Meu. Tô feliz. Eu posso passar aqui? Posso. Ai, gente. Ai, olha que lindo. Olha que felicidade. Tem coisa aí embaixo? Do lado. Ah, podia ter um machado, né? Tão dormindo, tá, YouTube? Pegaram num sono que eu vou te contar, viu? No meio do calçada. Onde eu vou agora? Eu não sei. Tinha uma mulher pra lá. Filha, onde é? Ah, é aquela casa ali. Ok. Não! Uma estátua. Estatueta. Epa, epa, epa. Estatueta, eta, eta. Adorei matar por trás. É tão bom. Olha, menino. Vou te contar. Ai, eu não consigo controlar. Olha só. Olha só, hein? Olha só, hein? Vai lá checar. Vai lá checar. Isso, checa. Checa. Ele virou. Ele virou. Ele virou. Ele virou. Ele virou. Ele virou. Corre, Sebastião. Ô, filho da... Corre, Sebastião. Corre. Da onde ele tirou outro molotov? Da onde? Eu te pergunto. Eu não vi outro molotov na mão, não, não. Ai. Podia ter coisa aqui, né? Desculpa, galera. Ai, tinha muita munição. Agora estão... Tá, nossa, a gente tava... Nossa, super bem. Eu invento o quê? Eu pegar macuco. Aí é o que dá. Nossa, é bom me curar um pouco, né? Também acho. Senhora. Senhora. Querida, eu tô pegando. Apertando. Obrigada. Ok, é pra... Cadê você? Lá. Não, vai ser naquele armazém cheio de... Eu consigo entrar nessa casa? A
Sebastian Castellanos, detetive. Poderia me contar sobre aquele dia no hospital psiquiátrico Beacon? Eu já te falei umas 10 vezes. Vamos analisar mais uma vez. Isso parece mais um interrogatório do que uma entrevista. Por favor, detetive. Eu vou checar. A rota interna. Deixa eu ver. Onde vamos primeiro? São tantos lugares que pode dar ruim. Eu quero ir num lugar que não vai dar ruim antes, sabe? Nossa, não tem nada. Afe. O que tem aqui? Talvez na volta dê coisa, né? Vamos lá. Não, eu fiquei curiosa com esse, de verdade. Ok, aqui sai da casa. Certo? Certo. Mas eu quero ver. Porque... é com Castellanos a coisa. Fusível. Peça de arma. Ok, bom, bom, bom. Detetive Sargento Castellanos, seguindo os eventos no hospital psiquiátrico Beacon em outubro de 2014, a política do departamento exige que você passe por uma avaliação psicológica obrigatória. Por favor, apresente-se na divisão de normas e treinamentos para marcar a sua avaliação de aptidão para o serviço. Serviços psicológicos da polícia, Duane Wright. Nota escrita à mão. Sebastião, não precisa se preocupar com isso. É só marcar umas opções, responder umas perguntas. Procedimento padrão, Jim. O que essa merda tá fazendo aqui? É o que eu me pergunto. Estranho. Eu, hein? Ah, que bom que foi rápido. Não vai ter sido rápido. Vamos ver. Última vez que a gente fez... eu sabia, eu tinha certeza. Não é, né? A gente já sair. Não vai. Aquela mulher vai me perseguir de novo, não vai? Arquivo número 15. Entrevista. Posso deixar o controle aqui? Sebastian Castellanos. Detetive. Poderia me contar sobre aquele dia no hospital psiquiátrico Beacon? Eu já te falei umas 10 vezes. Do primeiro jogo. Vamos analisar mais uma vez. Isso parece mais um interrogatório do que uma entrevista. Por favor, detetive. Sou eu. Por que que tá tudo verde? Por que que tá tudo verde? Por que que tá tudo verde? Eu só queria um jogo tranquilo. Um jogo querido, um jogo amigo. Arquivo 15, avaliação psiquiatra do detetive Sebastian Castellanos. Embora tenha sido inocentado por de qualquer ação envolvendo o desaparecimento do detetive Oda e da detetive Junior Kidman, as declarações do detetive Castellanos sobre o incidente do hospital psiquiátrico Beacon têm sido vagas e evasivas. Inicialmente relutante em falar com um especialista de saúde mental, o detetive Castellanos acabou se abrindo sobre o que aconteceu naquele dia. É a minha opinião especializada de... você quer um mosquito? De... que ele está sofrendo de delírios paranoicos. A morte recente da sua filha, combinada com o que ocorreu em Beacon, parece ter afetado a noção de realidade dele. Recomendo o detetive Castellanos. Que não tem nada atrás. Metade inferior do papel foi rasgada. Hospital Beacon. Atenção, uma chamada. Alguma coisa acontecendo no hospital psiquiátrico Beacon. Nós entramos. Mas não era o hospital, era outro lugar. Tem certeza de que foi isso que viu?
história não vai mudar, droga. Foi um inferno lá dentro, um mundo diferente. Isso tudo aconteceu no hospital. Acabei de dizer não. Caramba, não dá pra entender. Eu entendo que você está sob um estresse considerável. Isso foi o aconselhamento que me obrigaram a fazer depois. É aqui ou não é, meu querido? Mano, eu tô tendo alucinação com Beacon. De novo. Quero voltar. Tô ficando tensa. Tá. Olha lá, eu tô vendo bica. Foi só um sonho ruim. Uma invenção da sua imaginação. Não foi um sonho. Eu tava na mente de um assassino. Foi tão real quanto você é. Pode ser. Mas qual a vantagem de se agarrar a essa versão da realidade? Parece o Anil. Talvez se te dissuadirmos das ideias, as coisas vão melhorar pra você. Pólvora. Ele só tava usando uma técnica em mim? Ou sabia de alguma coisa que eu não sabia? Não é pólvora, não? Podia ser. Eita. Não tava assim aqui. Fechou, não fechou? Eu tô em bica. Olha lá. Que bizarro. Moço, eu não tô entendendo pra onde eu tenho que ir, senhor. Nunca esqueça, não se esqueça, never forget, nunca se esqueça de Beacon. Pera, deixa eu ver se ele interage. Não interage. Nossa, eu fiquei tonta de tanto que eu mexi agora. You cannot, você não pode me manter aqui? Você não pode me manter aqui? É. Atrás de mim. Atrás dele, cadê? Esse tipo de jogo é bom jogar em live porque você não fica com tanto cagaço, sabe? Tipo, se eu estivesse sozinha, é muito mais cagaço do que gravando, né? Então, assim, cara, eu tô em Beacon. Eu não vou sentar ali ainda. Se bem que eu acho que não vai ter nada aqui. Sentei na cadeira, querido. Ai, mais um slide. Ótimo. Beleza. Caso vocês não tenham visto o primeiro jogo, eu já falei isso antes em outro vídeo aqui no canal, mas vão lá no canal do Alanzoca, sabe, o Alan? Todo mundo sabe quem é o Alan, provavelmente. Beacon? É o Alan. Não posso ter voltado. E tem uma série dele bem antiga, tanto é que ele jogava com Void e tal. Ai, Jesus. E... tô com muito cagaço. E eu assisti lá, por isso que eu nem joguei de novo e tal. Quer dizer, nunca joguei, né? Mas por isso que eu não joguei aqui no canal antes de jogar esse. Porque, eu não sei, eu queria jogar esse muito. E como eu já tinha visto... Olha, sou eu, mas não sou eu, né? Olha que massa! No primeiro jogo, ele tinha essas barrinhas pretas. Essas barras pretas, tá vendo? Como se fosse um filme ou algo do tipo. Como ele tá, tecnicamente. Tecnicamente não, ele acha que tá no primeiro, no Beacon, então faz sentido. Enfim, procurem lá no canal do Alan, que tá bem divertido os vídeos, como sempre, e... Estava preparada, por isso que eu não sei. Enfim, dê uma checada lá, se vocês quiserem saber como é que é o primeiro jogo. Tá? Que porra tá acontecendo? Tem uma DLC com a Kidman também lá. Já vermelho!
Amo. Nunca se esqueça. Amigo, o que que eram só lembranças? Não, meu querido, acho que não, né? Alô? O que você quer? Sebastian, você está bem? Seus sinais vitais deram um salto repentino. Estava prestes a ter uma parada cardíaca. Eu vi Beacon. Tava lá de novo. Como é possível? Esse é um esquema totalmente novo. Eu não sei. Mas sei o que vi. Meu Deus, só espero que não aconteça de novo. Já tá ruim o suficiente aqui. Eu não quero ter que reviver o passado de novo e de novo. O lugar tá tentando mexer. Desculpa. Quer comigo. Eu não posso me distrair. Eu tenho que achar a Lily. Tofu. Ah, mas agora acho que vai dar item aqui, não vai, meu querido? Não vai, não? Era só o gel vermelho e o slide. Eu acho que era. Essa porta eu podia abrir. Não abre. Tá diferente aqui também, não tá? Eu não sei, eu tô achando tudo diferente. Enfim. Eu consigo abrir aqui agora? Sei. Louco. Ah, já tinha vindo aqui, né? Um carro ali. Não. Me assustei com a caixa de ferramentas. Ai, meu nariz, o que que tá acontecendo? Vambora. Não abre ainda? É. Será que eu só consigo sair por aquela porta? Só. Filha? Botou errado, filha. Eu tô indo. Cadê você? Qual que é a casa? Tá pra lá, ok. Quanto tem de marra? Tá bom. Preciso fazer mais ainda, não. As coisas brotando no nada é maravilhoso, né? Deixa eu ver. É. Aqui. Nossa, bem naquele lugar que tava cheio de bicho, não é? Ô, Meleca. Ah, não, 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 não. Para. Não. Ô, oh, na moral. Na mo... Ninguém me tira desse mato. Ninguém me tira desse mato. Não vou sair daqui, não, senhora. Eu não vou sair daqui, senhora. Passa logo, sai, vai embora. Pisca a luz na minha cara de novo. Não tô aqui, senhora. A senhora pode seguir seu caminho de volta pra aquela moça lá que tava reclamando das paredes, tá? Eu não quero, não. Será que não tem outro mato pra me enfiar? Ela tá vindo, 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 ela tá... Mano, é a musiquinha do... Do espelho, é a música do espelho. Que eu gostava dessa música. Olha ela ali. Ô, senhora. Acho que eu não posso ficar parada. Tá demorando mais pra passar dessa vez. Podia passar o efeito, né? Uf.
Nossa, eu fico muito nervosa. É muito bizarro. Parece que eu tô perdendo um pouco. Eu ia falar que parece que eu tô perdendo um pouco do medo do jogo, mas acho que não. Acho que não. Porque no começo, tipo, eu nunca tinha jogado um jogo de terror É, terror, né? Em mapa aberto, assim, que os bichos não são tão fáceis, digamos assim, de matar, sabe? Então no começo eu tava muito tensa. Já entrei aqui. O que que aconteceu? Por que que tá tudo com neblina? Que barulho é esse? Filha, você me enganou. Tem um bicho dentro da máquina de lavar, não tem? Tô sentindo. Tô sentindo, eu tô. Entra na máquina de lavar. Eu não tenho o que fazer aqui, senhora. Não sei se você sabe. Eu não consigo sair. Não tem lugar pra me esconder. Você pode ir embora, tá? Aqui, filha. Ô, criança que corre, hein? Criança corre, essa criança. Investiga. Tô enxergando nada. Olha, ela vai, ela volta, ela vai, ela volta. Ela é louca, essa criança. Ela tem que se tratar. Tô baixa, né? Pera. Preciso me arrumar nessa cadeira. Pronto, tô pronta. Ui, o rolê com essa cara. Sangue. É dela? Sangue. De alguns dias. Jesus. Tomara que não seja da Lily. Tadinha. Ela viaja entre os mapas assim, que é uma beleza. Já entrei aqui. Sebastian. Preciso fazer silêncio. Aquilo me perseguindo. Era um fantasma? Não parecia aquelas outras coisas. O que está acontecendo? Não consigo lidar com isso. Não. Eu tenho que me acalmar. Não posso deixar me ouvir. Esse sim é o único jeito de sair de Union. Preciso fazer silêncio. Aquilo me perseguindo. Fica te perseguindo, senhora. Vou focar na minha filha um pouco. Como é que eu saio disso? Lembrei. Se bem que tá bem ali o trem. Não, não. Eu não. Não tô chegando em nada. Nossa, tá bem ali, não tá? Ela se enfiou ali. Ela se enfiou ali. Ela conseguiu a proeza. Gente, como o Sebastian consegue andar desse jeito? Essa criança corre muito. Investiga, Sebastião. Oh, graças a Deus. Amém. Pegar, né? Sou besta. Tá, veio pra cá. Certo? Pegadas. De quem será que são? Ah, é de um adulto. Não é dela. Ela se escondeu embaixo do carro, não foi? Ó. Parece que ela parou aqui pra se esconder. Certo. Ela vai pra fábrica. Ela... Eu tô sentindo desde o começo que ia dar ruim aquela fábrica. Eu tava evitando ao máximo de ir pra lá. Ela deve estar naquele depósito. Menina esperta. Ou não, né? Porque aposto que tem ótimos lugares pra se esconder lá. Tá cheio de bicho lá dentro. Eu diria que é um ótimo lugar pra se esconder. Senhor Beto. Ok.
mais alguma coisa aqui. Vamos dar uma olhadinha. Dirige o ônibus, Sebastian. Não quero, não tá afim. A gente vai dar tão ruim entrar ali. Vem cá. Eu vou fazer caca, né? Eu sempre faço caca. Sempre faço caca. Se eu atirar ali, será que explode? Não vale a pena, né? Olha, já contei 3. Isso é surdo, meu querido. Aquilo ali não é de explodir, né? Não. Vou fazer caca. Se preparem, tá? Porque eu vou fazer caca. Vem cá, vem aqui, vem cá. Ei. Ele não quer. Tô com medo daquele outro. Vem logo, querido. Corre mesmo, corre muito. Corre assim como se não houvesse amanhã. Corre, Sebastian. Corre. Filho, corre, corre. Ai! Filho da. Mãe, filho da. Mãe, corre de novo, corre. Ixi, não deixa. Corre, Sebastian. Eu não tinha visto a minha vida. Por que que eu faço essas coisas? Por que que eu esqueço de colocar? Não, confia, gente, confia. Confia na mãe. Ó, eu vou. Ô, na moral, eu vou gastar um virote no ar. Às vezes meu cérebro pluga de um jeito que eu não sei o que acontece. Normal. Não! É o normal? Faleceu, né? Não vem com balbúrdias pra cima de mim. Mudei o virote, né? Não. Vem cá, vem aqui. Eu realmente não sei atirar com virotes. Vem cá. Nossa, é forte! Eu pensei que o negócio era fraquinho. Oh! Achei bacana, achei interessante. Ele é silencioso. Eu devia ter usado isso mais vezes. Pega o bagulho aqui também, meu amigo. Muito bom. Vou pegar o
Oh, você não deixou nada pra mim, seu inútil. Que bicho inútil. Senhora, foi você que me matou da última vez, né? Só pra eu saber. Vem cá. Aqui, senhora. Isso aqui é o quê? Explosivo. Por que que eu faço esse tipo de coisa? Senhora, vem ver o negócio aqui, ó. Vem ver o negócio aqui, senhora. Tem um negócio aqui pra senhora. Aqui, ó, código Morse, ó. Não sei se ela realmente vê. Nossa, que bosta. Eu quero usar minha skill, eu não usei ainda. Quero que ela venha aqui pra poder atacar ela. Não vou gastar munição com ela. Isso, volta. Ela jogou machado, né? Amiga, vem aqui, por favor. Eu nunca te pedi nada. Esse vídeo vai ter 3 horas porque a senhora não vem pra cá. A senhora é muito chata. Muito chata. Muito chata. A senhora tá me estressando. Quero usar minha skin. Vem cá. Ixi, finalmente usei. Adorei. Agora eu quero usar com aquele moço ali. Depois eu pego as coisas que eu deixei. Não, deixa eu pegar porque vai que respawna. E eu não vou deixar meus negócios que estão de sacrifício. Eu queria deixar o machado que ela tinha. Não tinha o machado na mão? Eu tirei nela por aqui. Ah, achei. Nossa, tem bicho pra caracoles. Opa, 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 opa. Nossa, isso foi lindo. Tem mais uma moça. E tem um bicho em cima também, que eu acho que eu vi. Tem 2 moças. Será que tem uma no caminhão? Ela tá batendo em alguém. Munição? Ah, vai estar fechada ali, sério? Então é bom que eu já tô fazendo a faxina aqui. Não, que... Não, você não tá vendo nada não, moço. Melhor coisa que eu fiz na minha vida foi pegar essa skill. Melhor coisa, assim, ao extremo que eu fiz nesse jogo. Oh, tem armadilha aqui, hein? Tem armadilha aqui, hein? Tá. Tem um plano. Eu tenho um plano. Confia em mim. Acho que eu ia ter que vir pra cá de qualquer jeito. Senhoras! Vem cá, né? Vem cá, senhores.
Corre, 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 corre. Senhoras! Aqui! Era pra ter acertado a cabeça, mas eu vou fingir que não foi, tá? Cadê a outra? Nossa, a outra voltou! Nossa, que mulher ridícula! Nossa, tem um gel pra dedéu, mano. Oh, na moral, senhora, tá chata, hein? Vai, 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 vai. Deu. Ai. Ainda peguei machadinho. Ou já tinha machadinho? Não tinha machadinho? Tinha machadinho? Não lembro se eu tinha machadinho. Tinha machadinho? Já tinha machadinho. Eu não devia ter feito ainda, né? Fala que não vai chamar bicho. Espero que tenha resolvido. Também espero. A gente nem sabia o que é, não é, Sebastião? Mas espero que a gente tenha resolvido. Vai vir mais bicho? Fala que não vai vir mais bicho. Eu só quero pegar meus recursos que eu deixei pra trás. Fala que eu posso andar livremente. Posso andar livremente? Ó. Nada aqui, nada ali. Algo aqui? Deixei algo aqui, eu acho que não. Deixei algo aqui. Vou tentar abrir. Eu vou empurrar, porque se der ruim. Olha, ele dá um chutinho besta. Obrigada. Se der ruim, tem bicho aqui dentro. Não, não tem. Tá tudo tranquilo. Serenidade no olhar. Opa. Nem vi o que eu peguei, mas peguei algo, então tô feliz. Ok, nada aqui. Ah, eu gostei do virote. Da besta comum. Ele é bom porque ele não faz barulho. E ele mata. Eu achei que não fazia nada, sabe? Eu só, sei lá, chamava bicho. Mas ele é forte até. Gostei, gostei muito. Deixa eu explorar. Qualquer coisa eu corto do vídeo. Tá, mas eu vou explorar. Porque recursos são essenciais nesse jogo. Sobe, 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 sobe. Olha lá, ó. A gente já deixou um monte de coisa pra trás. É um easter egg? Não sei se é um easter egg. Deixa um comentário se é um easter egg. Você sente que já viu isso antes, mas não sabe dizer exatamente de onde foi. Mas, de qualquer forma, parece bem legal. Então você decide manter em sua sala. Deve ser de algum outro jogo. Do qual eu não sei onde, qual que é. Mas tudo bem, a gente segue a vida. Ok. Não vou reclamar. Vamos lá, né? Ai, filha. Lily? Ai, vamos lá. Lily! Vamos só achar... Isso, grita. Merda. Vamos só achar a nossa filha, que provavelmente a gente não vai achar agora, porque se a gente achar agora, acaba o jogo. E eu acho que não vai acabar o jogo agora, né? Mas, enfim, vamos fazer o que a gente tem pra fazer aqui. E aí a gente acaba o vídeo, porque ele deve estar bem... Lily, veio lá de cima. Que raios foi isso? Vou derrubar isso? Porque eu acho que... Que barulho é esse? Aqui não vai abrir, obviamente. Então a gente vem pra cá. Que susto! Tranquilo, tranquilo. Ela provavelmente rastejou por aqui. Aham. Eu tenho que passar. Tem. Nossa, eu preciso muito urinar. Ai. Acaba logo. É uma menininha corajosa e esperta. Vai ficar bem. Será? Só tenho que achá-la. Tem uma mão aqui. Não levanta.
dali. Vou depois. Vou fazer o que eu tenho que fazer. Sumiu. A caixa sumiu. Encosta aí, Sebastião. Cadê o bicho? Vai me dar susto. Nossa, GG. Bem demais. Olha quanta munição. Por que, que eu ponho minha cabeça assim? Eu não vou ver nada. Vou sair correndo. Vem aqui, querida. Passa. Eu fiz isso, não faz sentido nenhum. Se tiver mais bicho, eu me ferrei. Tá, eu vou me esconder. Esperar ele deixar parar de me ver. Que aí quando ele voltar. Confia, confia, confia. Vai pra lá, amiguinho. Vai pra lá, amiguinho. Ô, tu é chato, hein? Vai logo. Quero fazer xixi. Por favor, vai pra lá. Sair na frente dele. E aqui, ó. Oh, tô passeando. Oh, mano, esse cara é muito chato. Eu vou abrir esse portão, liberar caminho, né, ter mais lugares para se movimentar é bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Nossa, cara, esse bicho é chato, pacas. Deixa de ser mentiroso, você nem tá me vendo. Não consegue passar pra cá, vai embora, vai embora. Assusta mais. Vem cá. Bicho, por favor. Não quero gastar munição nele. É um bicho só. Eu gastei minhas garrafas tudo. Meleca. Fez eu gastar munição. Feliz. Nossa, gente, esse vídeo deve estar enorme, né? Culpa desse bicho e da outra senhora lá que não queria sair do lugar. Nossa, eu vou me assustar de novo. Não vou. Tô sentindo que eu vou me assustar de novo.
Tá tranquilo, eu acho. Eu queria encontrar mais alguém vivo. Será que é possível, jogo? Ou sei que você quer... Ai, preciso me ajeitar. Ou você não gosta de pessoas vivas, jogo? Ai, a roda interna. Evento de ativação sísmica esta tarde. 3 em 1. É, a verificação do sistema revelou desvinculação do núcleo. Equipe enviada para reconhecimento preliminar. O relatório arquivado no QG, na Mobius, pouco antes da perda de contato com o exterior. 16h32, localização do núcleo sem sucesso. O núcleo é Lily, tá? Caso você não tenha pegado a minúcia. Se eu não me engano. Pequena desvinculação temporal, mas sem grande dano estrutural. Cidadãos começando a fazer perguntas na central telefônica. 18h03, o núcleo ainda offline. Pequenas fissuras se formando na área da prefeitura. Cidadãos permanecem calmos, mas a inquietação é crescente. Perdendo o controle atmosférico, queda de temperatura em 2 dígitos. 23h, outra ativação sísmica. Fissura na prefeitura se tornando crítica. Segmentação iminente se o núcleo não for restaurado. Equipe Alpha da Mobius chegou a buscar ajuda. Chegou. Não, meu pai. Chegou para ajudar na busca pelo núcleo. O que eles estão fazendo com a minha filha, cara? Minha filha. Vamos fazer mais virote comum? Eu gostei pra caramba, novamente. O que eu gasto? Ah, vamos fazer o máximo. Nossa, por que eu tô diminuindo? Nós melhoramos o alcance. Já é um progresso a ser feito. Ai, gente, eu preciso muito fazer xixi. Misericórdia. Eu vou terminar nesse vídeo por aqui. Eu preciso fazer xixi. Se você... Meu Deus, a luz deve ter cegado vocês tudo, né? Se você gostou desse vídeo, muito obrigada pelo seu joinha. Se inscreve no canal caso não seja inscrito. Compartilha com seus amigos mesmo no bocado. Me siga nas redes sociais que estão aqui na descrição do vídeo. Também tem grupinho do Discord. Sebastião, eu sei que você quer achar sua filha, mas eu preciso muito ir no banheiro. Enfim, também tem o blog lá, livros, séries, filmes e jogos, que é bem legal, da Ivy, que ela é inscrita aqui, amiga minha, e acabou... Nossa, vocês são incríveis, vocês viram meus amigos assim de monte. Eu fico muito feliz quando alguém novo chega, porque eu penso assim, uhul, amigo novo. Enfim, tô até suando aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Compartilha com seus amigos, me ajuda um bocado. Nunca lembro se eu já falei isso ou não, mas realmente me ajuda um bocado. Deixa um joinha pro YouTube ir notificando você, porque quando ele vê que você assiste aqui, que você curte, que você gosta do canal, ele vai te indicando os vídeos, porque caso o sininho não funcione, provavelmente pode ser isso, talvez. Não sei. Mas enfim, até o próximo vídeo, gente. Tchau!